foda, né? O quê? Essa hora. Os casais todos vão trepar e a gente sempre sobra aqui. É. Nada impede que a gente faça a nossa própria sacanagem, né? Vem cá. É verdade que você já terminou seu livro? Ainda não. Não? Quase. Alguém me disse que você terminou. Isso é fofoca do Felipe. Ah, é? É. Calma. Calma. Calma, gente. Conta aí do livro. Não tá pronto. Quando tiver, eu te conto. Conta, por favor. Não acabei ainda. É bom? Ah, não sei se o que pergunta. Como é que sabe? A gente sempre sabe se é bom ou não. Hein? É muito bom. Como assim? Você leu? Você deixou o Felipe ler? Pô, que sacanagem, só um trecho, Rafa. Só um trecho. Não, beleza. Calma, eu vou te mostrar também. Quando tiver um fim. Pô, a gente combinou. E o seu livro? Pronto? Quase. Quase quanto? Eu preciso de um começo. E você não leu, naturalmente. Leu, não acredito, gente. Não acredito. Vocês são um casal, cara. Que ridículo. Nossa, pô, a gente combinou, cara. Nós três, que a gente mostraria tudo uns pros outros. Que isso? Foi? Um bicho, cara. Então deixa isso aí, Rafa. O que foi, Rafa? Joga aí, Rafa. Peraí, Rafa. Silvana. Porra, gente. Vai, pode ir. Tá mais tranquilo. Machucou? Vê se a asa. Tá nervoso. Vai. A frase inicial tem que ser absolutamente única e espetacular. Você acha, velho? Você vai de autor. O importante é terminar. Ninguém lembra o começo do livro. Fala besteira, Felipe. O começo é fundamental. Certa manhã, ao acordar de sonhos intranquilos, Gregor Sansa encontrou-se... Deu por si. Na cama. Metamorfoseado num monstruoso inseto. Dessa forma. Que exceção. Você precisa de um final. Quer saber? Dá pra acabar uma história. A história nunca acaba. Já que achar, senhor. Foto. Tem filme aí, né? Aí. Chega aí, galera. Ô, dessa vez tem que revelar, hein, Gus? Já apertou? Vai lá. Vai lá, vai ficar na minha frente. Olha aí. Peraí, calma. E aí? Já. Oi? Beleza. Foi? Bateu? Gus, faz uma pra mim depois. Pode ir cópia pra todo mundo. Com licença. Tá. Hasta luego.
Ai. Ai. Ok. Cuidado. Lá, vai, lá, vai, vai. Bora, bebê! Style! Cachaça! Adriana, o que você escreveu? Ah! Daqui a 10 anos você saberá. E você, Helena, e você, o que você escreveu? Muita gente desconhece o lábio. Muita gente desconhece. Muita gente desconhece o lábio. Muita gente desconhece. A lua é clara, o sol tem rastro vermelho. É o mar um grande espelho onde os dois vão se mirar. Rosa amarela quando murcha perde cheiro. O amor é bandoleiro, pode até custar dinheiro. É fulô que não tem cheiro e todo mundo quer cheirar. Agora quero ver! Todo mundo quer cheirar, o larata. Todo mundo quer cheirar. A peruana, a peruana. A peruana. Todo mundo quer cheirar, o larata. Todo mundo quer cheirar. Todo mundo quer beber, o larata. Se acabar, eu busco mais. Tem mais nenhuma cachaça. Você bebeu tudo, você é um cachaceiro, Rafa. Seja por isso, se esse é o problema, não, eu compro mais. Ok, você vai até a cidade pra comprar mais. Bom, eu já falei o que eu tinha pra falar, tô indo, tchau. Camilo gastando. Ai, peraí, Rafa. Rafael, para agora. Peraí, Rafa, quer ir pra um vídeo. Leva a árvore, leva a árvore. Eu vou, então. Peraí que eu vou com você, Rafa. Gente, alguém vai, por favor. Deixa comigo, deixa comigo. Faz alguma coisa, Felipe. Peraí, você vai? Eu vou com você. Peraí, Rafael. Ah, não. Não fica se agarrando na minha frente, que você ganha. Vamos se fuder, né? Vamos se fuder. Deixa que eu te digo. Imagina, cara. Eu tô ótimo. Ah, é. Escuta, você leu, cara? A última versão que eu te entreguei, consegui ler. E aí? Li. Boa, não ficou? Acho que agora tá mais interessante. Mas tem uma hora ou outra que eu fico meio confuso. Qual hora? Qual hora? Eu não sei, cara. Eu acho que você precisa mergulhar mais. Cara, sabe, vai mais fundo. Aguenta aí. Vamos pegar um negócio. Aguenta aí. Você não vai mesmo deixar de ir? De jeito nenhum. Nem se eu te deixar ler o final novo. Você tá zoando. Terminei, ó. Você tá blefando. Você vai jogar fora isso aqui? Esse aqui tava muito bom, velho. Esse não. E aí? Fala, caralho. O que é isso, meu? Que isso? Pô, Felipe, você é a primeira pessoa pra quem eu mostro o livro e você me diz isso? O que é isso, velho? O que é isso que você fez? O que é isso que você fez, Rafa? Você tem noção do que você fez? Isso tá muito foda, isso tá alucinante, cara. Alucinante, tá muito foda. Tipo, terminar com a cena da pedra é genial, velho. E o jeito como você, sabe, não é autopiedoso, não é piegas. Caralho, tá muito foda, Rafael. Puta que pariu, velho. Então tem o meu livro. Qualquer idiota tem um livro, Rafael. Eu tô falando que você tem muito mais que isso. Ah! Obrigado, cara. Você é um filho da puta, cara. Como é que eu vou voltar pro meu livro agora, velho? Esse é problema seu. Vem cá, e na carta? Hã? Na carta que você escreveu. Sei lá, meu. Isso daí é babaca também, ah, mano. Fala aí, cara. Não vou esperar 10 anos. O que você acha que eu escrevi, meu? Escrevi que o nosso grupo vai ganhar o primeiro Nobel brasileiro, coletivo. E você? Você vai ter que esperar 10 anos.
Meu, fala isso, cuzão! Fizeram uma boa viagem? Uhum. Caramba, Lúcia, vai se ferrar. Que é isso? Como é que você pode? Cada ano que passa, fica mais bonita. Ah, você fala como se não tivesse uma deusa. Sim, mas eu não tive filho há 6 meses atrás, né? 2 anos. 2 anos? Eu não acredito que o filho de vocês tem 2 anos. Tem 2 anos. Não acredito que você veio. Achei que você não vinha. E é essa agora? É, porque é essa agora, porque será, né? Não vai a nada. Ah, que bunda é essa, meu? Vem cá, o Gus não vinha com vocês? Não combinou nada? Não. Então? E aí, seu Felipe? Você, só sei que tá vivo, quando dá uma pinta no jornal. Vai se fuder. Vai se fuder você. E aí, Felipe? Que tipo é esse? Meio gótico, meio idade. Você tem espelho, cara? Vai escrever um... Você, meu amor. Vai escrever um suspense? Fala, meu bem, dá um abraço. Tá lindo aqui ainda, esse... É, mas até que é engraçado, meus pais não têm cuidado bastante. Mas é incrível, né? E eu fico preguiça, cara. Mas quando eu venho, minha semana muda, sabe? É. Não tinha essa quadra de tênis aí, né, senhor? Não. Essa quadra foi feita, sei lá, uns 5 anos. Tá boa a manutenção dela, né? Não. A galera deu uma abandonada aqui, né? Vai lá, vai lá. Adoro tênis. Vai, vai. Joga. Esse negócio vai ficar muito... Mas é, dá uma piadinha aqui no risoto. Lúcio, só um pouquinho que eu já vou aí, menina. Que cheirinho bom, Cazé. É, eu sou bom nesse negócio aqui. Não, meu amor, bota ali na pia, que aqui não dá, não. Sim, amor, coisa espaçosa. Não posso botar o copinho aqui, não. Coisita. Mano, prova aqui, você vai entender, olha aqui. Tá delícia? Não tem gordura nenhuma nessa parada, viu? O que o senhor tá falando pra mim? O quê? Tá me achando gorda? Não, meu amor, você sabe que eu gosto de você assim, do jeito que você é. Assim como? Assim, meu amor. Assim como, amor? Fofinha, assim, desse jeito. Fofinha? Fofinha é tua mãe, amor. Eu sou gostosa. Que saudade. Obrigado. Que eu tava de ouvir vocês dois brigando. Tá muito magro. Coisa deliciosa. Que barulho é esse? O esporte favorito do casal. Que isso? Tem um carro subindo aí, sim. Que horror!
cheguei. Eita, consegui. Ô, companheiro. E aí? O que houve? O carro quebrou? Não, faltou aquela tração, né? Muita lama na estrada. Tava amarelando, ia ficar pra lá. Nunca, jamais. E aí, guerreiro? Chegou na hora. Como é que tá, criatura? Saudade. Passou. Passou a saudade? Style! Yes. Uau! Jantar, lindo. Sabe quem fez, né? Quem fez? Você fez. Ah, tá, Gus. Esse homem resolveu cozinhar bem, essa altura da vida, não aguento. É verdade, total. Não, ele faz um risoto de shiitake, não acredito. Aliás, o que você trouxe aí? Ah, olha só. Uma perna de cordeiro. Vem, Gus, senta, por favor. Que saudade que eu tava. Meu Deus. E aí, Gus? Cadê o nosso orgulho grunge? Hein? Que é? Tá faltando aí a capota. Que isso, Cazé? Os comentários maldosos que não cabem nos seus textos, você guarda pros amigos? Aliás, muito obrigado pela crítica do meu policial. Coisa bem de amigo, bem carinhosa mesmo. Vamos entrar nesse mérito, então. Não, não, cara. Nem vou entrar nesse mérito. Eu já te perdoei. Ah, você me perdoou? Me perdoou por quê, Felipe? Peguei leve com você, cara. Gente, olha só. Isso aqui é pra ser legal. É um encontro, né? E depois a gente tem 3 dias. Vamos brigar no último dia? Que foi? Foi? Não, para aí. Calma. A Lúcia tem mania de ter ataque histérico. Foi isso. Isso. É bom esse livro. Também gosto da foto. Muito picareta. Era de intelectual. Cara de moleque. Tá ouvindo? Siriema. Dizem que traz sol. A gente nunca conversou sobre o seu livro desde que você lançou, acredita? Nunca? Nossa. Ainda aceita um elogio ou já enjoou? Lógico que eu aceito. Fiquei muito impressionada, Felipe. Sério, foi muito forte, assim. Eu toma banho, eu... Silvana. Não, não, não por ser bom. É que... Não, não por ser bom. Claro que é bom. Você sabe que é bom. Mas porque tem coisas ali que eu tenho certeza... Tem uma cena, especificamente, que você descreve uma história que eu vivi exatamente igual com o Rafa. Eu sei. Como? Ele me contou. Então eu tô certa. Do quê? De achar que o livro era inspirado em mim. Pelo menos um pedaço. Claro que é você. Você, minha mãe, minhas irmãs, minhas ex-namoradas. Tá bom, Felipe. A Ana Karenina. Tá bom. A Dulcinea. Ai, como ele leu. A Beatriz. Tá bom, a Molly Bloom. Ah, como se você tivesse lido Ulisses. A Capitu. Pode falar o que você quiser, eu já sei que sou eu. A gente tinha uma coisa forte, nós três. Era bonito. Bonjour. E aí? Bonjour. Meu bem? Muito bem. Brincador, né? Acho que até amanhã. Que dia lindo demais. E aí, ragazzi? Giorno. O que se faz? Tá a fim de jogar uma pelada? Aí, maluco, você tem um time? Vai, tirou, tirou. Vamos, fazer. Vai. Vocês lembram quando a gente achava esses caras os mais gatos do mundo? A gente não acha mais? Não, não sei nem porque a gente casa. Por que a gente não fica só com a parte boa das pessoas? Amor, eu não casei e continuo procurando a parte boa. Desembucha, né? Eu achei que a gente casava pra ter um filho, criar esse filho junto. E por que vocês não têm? Porque eu preciso de dois seres humanos com vontade pra fazer isso. O Cazé nunca quis, cara. Falando que eu tô aqui atrás sozinho, porra! Você, Sil, não bateu sua vontade ainda? De quê? De casar ou de ter filho?
Cara, sabia que nenhuma das duas? Nenhuma, juro. Que agora não. Entra! Tirou, tirou, claro que não, né, baby? Você tá aqui cercada de homens seminus, rústicos. É, vai casar pra quê? Claro, por isso. Exatamente. É, e aquela delicinha do shorts vermelho? O caseiro, o Carmo? Você tá louca? Peguei no colo esse menino. Peguei no colo? Que delícia, gente. Você acha que ele não te acha uma gostosa? Nunca bateu uma pensando em você? Que rica, que nojo. Gente, eu tô falando sério. Imagina vocês dois, nus, na casa de ferramentas. Sem casa de ferramentas. Muito cafona, tá? Tá parecendo aqueles romances de banca, tipo... Sabrina. Lembra disso, Sabrina, gente? Não. Silvana. Silvana, senhora do campo. É. Silvana tem mais ou menos os seus 40 anos. Vai, perdeira 36, né? Acho que é uma ficção, a história é minha. É. Silvana banha-se em sua piscina enquanto é observada por Carmo, que carpina o mato. Oh, meu Deus. E a cada enxadada, o seu corpo viril e musculoso ganha o contorno do sol, embebido no suor como um Adonis. Nossa, rústico, briga, para rural. Tudo. Pega um caderno, escreve que só isso vai pagar dinheiro. Amor, mano, agora eu vou ficar rica. Eu tô sozinha aqui. Deixa eu criar também, então pô. Vai, artistão. Cria aí. Gente, vamos. Eles estão apanhando muito, eu tô até com... Gente, não, tá muito humilhante, eu não quero ver isso. Ah, eu vou ficar mais um pouquinho, tá? Tá bom. Tá muito gostoso essa tela. Eu já vou. Só tchau, baby. Pedi pra fazer uma coisinha pra gente, tá. Um patezinho. Já vou. Que é isso, gente? Olha só, tá muito bom, mas a gente vai... Ai, caralho! Ai, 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 formiga! Ai, tira, não acende! Peraí, calma, calma! Peraí, calma! Peraí, para o jogo aí! Tira! Alguém pega algo, por favor! Só uma formiguinha, meu amor! Faz alguma coisa, seu merda! Vou fazer o quê, meu? Peraí, Drica! O que é que eu faço? Gente, pega algo! Peraí, Drica, calma! Bota a canga! Fazer o quê, pô? Ah lá, sua mulher tirou o short, cara. Como é que é, maluco? Pô, da hora. Bora jogar. Jogo. A Constituição garante direito da pessoa não produzir provas contra ela mesma. Vem ver, Deus. O massacre absoluto? Montão? Montão ou montinho? Porra, Lúcia. Que foi, Felipe? Que susto. O que você tá fazendo aqui? Querendo desenterrar a sua carta? Né? Que isso, Lúcia? O que você escreveu? Não é o que eu escrevi. Como assim? Não é o que eu escrevi. Entende? É o que o Rafa escreveu. Você sabe o que o Rafa escreveu? Não. Tá fazendo sentido? Eu preciso saber. Ai, bobagem, isso é coisa minha. Felipe, você... Você tá querendo me falar alguma coisa? Quando esse acidente aconteceu, Lúcia, ninguém passou o que eu passei. Ninguém tava lá, você tá entendendo? Depois teve gente que virou a cara pra mim, dizendo que eu tinha culpa de ter deixado o Rafa dirigir bêbado. Depois ninguém nunca mais se encontrou. Depois ninguém nunca mais perguntou do livro do Rafa. Nunca ninguém mais se viu. O que tem nunca o livro do Rafa? O que, que tem o livro do Rafa? Eu salvei o livro, Lúcia. Ai, Lúcia. Eu só tô lembrando do Rafa, só. Me deixa. Felipe. Felipe! We'll be right back.
Que noite, né? Que noite. Esse lugar é muito especial, né? Aqui, principalmente foi aqui, não foi? O quê? As cartas. Foi. Você lembra? Do quê? Que você escreveu? Engraçado. Eu tava reparando, a gente era... Não a gente, só a gente. Mas todo mundo era muito... Lembra da Marina? Minha irmã mais nova? Ela teve uma filha. Parece muito com ela, né? Os olhos, assim. Você acha que... Sei lá, se eu... Você não existe, Luiz. Cala a boca. Gosta, né? Olha, safado. Cala a boca. Não, amor, eu vou dar tão gostoso pra você, mas tão gostoso, você vai esquecer. Vai mesmo? Muito. Vai, Tuzão. Vai. Vou gozar fora. Vamos. Drica, que isso? Senta. Qual é? Goza fora. Goza aí sozinho.
segurança. Aí. Quanta intimidade, abre espaço aí, coisa. Cazé, por favor, cara. Vai lá, vai lá, vai lá. Nossa senhora. Que puto. Que bichinho foi esse que você matou? Olha só isso. Ai! Não fui eu que matei, não. Deve ter sido algum daqueles carniceiros que jogaram bola com a gente hoje lá. Isso aqui, meu caro, é uma paleta de cordeiro, uma carne nobre, né? Pro seu bico, Urubu. Isso é bom. O que você vai fazer? Não vai botar... Não, vai... não, não faz isso aí, cara. O quê? Não bota lenha, maluco. Ai! Essa carne vai ficar seca. Você que tá secando a minha carne, velho. Eu tô com velaria aqui, mulher. Não, era velaria nada. Eu acho que a gente chutava. Gente, você seleção é uma temática. Ai, deixa eu botar uma coisa aqui. Ah, não, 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 não. Amor, vou botar isso aqui pra você, pelo amor de Deus, eu preciso ouvir isso hoje. O que é? Wait and see. Não, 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 isso é muito cafona, vou tirar. Não, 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 isso é muito ruim, cara, deprê total. Cher? Não, gente, isso é muito ruim. Bonnie Tyler. Bonnie Tyler? Onde andará Bonnie Tyler? Turn around. Aí. Isso aqui é alta culinária, meu velho. Ah, isso aí é pão com tomate, Zé. É isso, dá uma olhada. Tá mais um temperinho aqui. Tá bonito, cara. Tira a mão, rapaz, tá maluco? Ai, que novo. Olha lá, olha lá. Olha lá, Zé. Turn around. Amor! Forever! Segura! Cuidado, gente. Johnny, você, Hendrika. Ó, a brusqueta. Ai, quer dançar comigo? Vai, lindo. Você tá perdendo, cara. Nossa, essa baixadinha. Ó, a brusqueta, tá quente. Au, au. Se vocês têm momentos constrangedores do passado pra reviver, eu também tenho os meus. Dá licença, que isso tá insuportável. Ah, não, peraí. Ah, meu Deus, tá foda. Chega que meu ouvido não é penico. Quem vai botar o som sou eu. Eu vou botar o som, Felipe. Felipe, eu vou botar o som. Chega, não, não, chega, chega. Anos 80, 90. Tá bom, casal. Não, foi. Botar um som bom, a música boa, né? Não, eu que vou escolher. Anos 80, 90 já foi. Uma bosta, né? Como assim? E não era, pô? Claro que não, sensacional. A única coisa boa é que a gente era mais jovem e vocês eram mais gostosos. Ah, e é igualmente sutil, né? Valeu, amor. Cara, hoje em dia a gente vive uma época totalmente vazia, ninguém se expõe. Ninguém... Ah, Silvana! As pessoas podiam ser cafonas, mas as pessoas se expõem ao Casé. Eu não vou entrar nesse mérito com você, eu acho que depois da ditadura... Não, tô falando sério. Não, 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 depois, não, não, ninguém mais se... Ai, por que acabou a ditadura? Eu queria uma ditadura. Eu tô falando alguém isso, que me desse pancada pra eu poder me expressar, pra eu poder lutar contra alguma coisa. Que isso? Acho que discurso babaca. Que assim, isso, Felipe? Hoje é do caralho. Hoje tem problema pra caralho. Hoje tem coisa acontecendo. Eu acho que hoje em dia as pessoas têm menos discurso, sinceramente. Isso porque o Kerouac pegou carona nos anos 50, não, 50. Kerouac, a gente sobrou com essa ideia idiota que pra ser artista tem que viver alguma coisa, entendeu? Vivência é o caralho, vivência é o caralho. Entendeu? Se eu tão pronto escrever um policial, eu vou ter que matar uma pessoa agora. Pra escrever um romance gay, tem que dar bunda. Ah, eu acho que isso sempre ajuda. É contra escrever histórias pessoais, mas o ponto de fissura é baseado na sua mãe, na sua vizinha, na sua professora. Em como eu escrevo, o ponto de fissura é baseado em como eu escrevo essas coisas. Tava brincando, Felipe. Bora comer, gente! Está fazendo um mamífero maravilhoso. Tem lido as coisas que eu tenho que fazer agora? Todo mundo comenta, sabia?
Sério? Aliás, cara, eu tive uma ideia hoje de manhã da gente pegar uns textos antigos do Rafa e colocar no meu blog. O que vocês acham? O Rafa? É, meu, a gente pede autorização pra mãe dele, se reúne todo mundo, vasculha as coisas dele, vai ser uma delícia. Será? Cara, pra que isso agora? Cara, porque faz 10 anos que nosso amigo morreu e a sensação que eu tenho é que ele nunca existiu. Como assim? O que você tá falando? Calma, Felipe. O que você tá falando aqui? Por que você tá falando isso? O que você quer dizer com isso? Eu tô querendo dizer que a vida passa rápido, que tá todo mundo tomando conta existido. Da sua calma, vida. Calma, Felipe. Entendeu? Você não falou? Tá, que a vida tá passando rápido, que tá na hora da gente fazer uma homenagem pra ele, sim. Péssima hora. Péssima hora, sabia? Foi uma cagada. Eu acho que é oportunismo. Uh-huh. Oportunismo? É. Mas é bem a minha cara. Eu sou uma pessoa muito oportunista, inclusive. Não sou eu que tô falando, mas as pessoas podem pensar. Você não acha que as pessoas podem pensar isso? As pessoas que têm merda na cabeça vão pensar, que nem você. Inclusive, me admira muito que você, que foi o melhor amigo do Rafa, e que, inclusive, ajuda a mãe dele até hoje, o que eu acho louvável, não possa se empolgar com uma ideia que é tão bacana. Uma homenagem. Eu nunca soube que você ajudava a mãe do Rafa. Ajuda financeira, o mínimo. Quanto que vai te fazer falta, né? Isso, Felipe. Nem que seja título de curiosidade, a gente tem que resgatar as coisas do Rafa. Ah, eu confesso isso, que eu tenho uma certa curiosidade em ver os textos do Rafa, viu? Eu também, bicho. Eu só li aqueles contos dele, esse livro que ninguém leu também, sabe? Não, o Felipe leu, né? Só sei de uma coisa. Ó, Felipe leu. Mineirinho, do jeito do Rafa era, ele não ia querer que ninguém mexesse nas coisas dele sem autorização. Você não sabe? Não sei não, Felipe. Eu também conhecia bem o Rafa. Acho que talvez ele pudesse gostar. Conta. O quê? Como é que era o livro do Rafa? O Felipe não quer falar, gente. Lembra bem? Claro. Tem nenhum problema com isso. O livro do Rafa era um pouco como o meu. Memórias, formação, referências, sabe? Tinha uma coisa da cidadezinha dele no interior, sabe? Bem mineirinho, mineirinho mesmo. Mas não estava pronto, ele não tinha final. Tá, mas você acha que era bom, assim, realmente bom, que podia ser publicado, se ele tivesse tempo de acabar? Era. Tá, quer dizer, não tava pronto. Não tava bom ainda, mas podia ter sido. Era bom, sim. Como que você sabe? Eu li. Você leu? Li, o Rafa me mostrou um final de semana aqui no sítio. O que eu li era muito bom. Verdadeiramente autêntico. Eu acho uma ótima ideia, sabia, Drica, essa coisa de colocar no blog? Ser, sei lá, uma memória do que ele podia ter sido. Gente, a verdade é que a gente nunca vai saber, né? Tem vários gênios do podia ter sido. Kurt Cobain, por exemplo. Podia ter gravado um disco técnico. Chico Sainz. Podia ter gravado um disco de pagode. A gente tá falando do Rafa, nossa amiga. A gente não tá falando do Kurt Cobain. Sim, mas pra gente ele vai ser sempre esse ídolo, não vai? Amor, chega. Ah, o cara morreu jovem, chega. Com a promessa eterna. Mas é. Ele escrevia bem, cara. Ele escrevia bem, isso é um fato. Opa. Eba. Peraí. Beleza. Passou um pouquinho. Que beleza, hein, velho? Passou um pouquinho. Pô, passou pra caralho, né? Vai, foi, vai, voltou, gente, tá. Com fome, aí, mais um caso do podia ter sido. Aí, cara, boa, aí, Cazé. Eu quero não, o Cazé agora é crítico de culinária também, né? Quem pode abrir um pedaço? É uma gracinha, né? Ele entende de tudo. Vamos tirar um pedaço aqui. Pega a faca aí, o garfo, Cazé, por favor, pra eu poder cortar. Não, não quer um serrote também pra serrar esse? Cala a boca, Cazé. Essa faca aí não vai cortar, gente. Tem que ser uma faca. Vai aí. Aqui, ó. Eu avisei pra você, né? Que ia ficar seco. Molinho, né? Molinho. Molinho, só pra dar uma hidratada. Você avisou. Molinho. Vamos ver isso aqui. Ainda bem que eu não como carne. Meu amor, passa a saladinha tá bom, pra né, mim amor? Aí. Tá ótimo, molinho. Olha vegetal. Muito bom esse molho. Esse molho tá sensacional, Gas. O que, que você colocou no molho? Pesão esse molho. Nada. Molho pronto. Obrigada, viu? Fazer isso pra gente. Imagina. Esmenta aí. Puta que pariu. Tá uma merda, né? Tá. Lúcia! Volta aqui. Quer dizer que você leu o livro do Rafa agora? É isso? Li, não li? Todo mundo leu, né, Felipe? Não é esse o ponto, Lúcia. De quem é o livro? De quem é o livro? Você já sabe, não sabe? Por que você está me torturando? Eu não estou te torturando. Você não está acreditando de quem é o livro. É meu. Esse livro é meu, Lúcia. Fui eu que montei, fui eu que editei. Eu só vi esse livro, Lúcia. Eu quase morri por causa desse livro.
Mesmo quando o Rafa estava escrevendo, eu que insisti para ele até o fim. Eu que incentivei, eu que li, eu montei esse livro. Eu lutei por esse livro mais do que o Rafa, você tá entendendo? Ele é meu também. Que tipo de pessoa você é, Felipe? Que tipo de pessoa faz uma coisa dessas? Lúcia, sou eu. Sou eu. Preciso de você, Lúcia. Você bota na pia, depois eu tento. Você vou descansar um pouquinho pelo outro. Falou, Mete. Ai, Gus, só você. Isso é uma piada, né? Que isso, cara? Oh, foi isso que eu quis dizer, não. Eu não consigo nem fazer um pedaço de carne sem estragar tudo. Mendigo. Bicho, você tá falando sério? É só um pedaço de carne queimado. Ninguém tava com fome. Nem eu tava com fome. Não é só esse pedaço de carne, não. Tá tudo errado, cara. Olha, isso, cara? Sendo? Tá tudo errado. A minha vida tá uma merda. Meu trabalho tá uma merda. Ainda tem essa porra dessas cartas amanhã pra ler. Eu não tô preparado, cara. Relaxa. O que tem de mais? Tem de mais? É que eu meio que pedi a Lúcia em casamento na minha carta. Puta que pariu. Que cagada. Puta que pariu. Que cagada. O que você escreveu? Só escrevi o que eu tava sentindo naquele dia. Escrevi que eu queria que ela ficasse comigo pra sempre. E que eu ia ser um cara melhor se eu não ficasse. Você achou que ela ia abrir a carta agora, 10 anos depois, e aceitar o pedido? Eu não pensei, Drica. Eu não pensei, eu só escrevi. Era o que eu tava sentindo. Eu sei, entendi. Você é muito romântico. Eu sou um babaca. Vem cá. Se vocês estivessem juntos, você não acha que vocês já teriam um filho? Eu teria vários filhos com ela, amiga. Se eu tivesse com ela, cara, eu teria vários filhos. Um por ano. É mesmo, é? Na real mesmo, eu tô sem tomar meu remédio faz 3 dias. O que você tá tomando? Fluoxetina. Tem o que na cabeça, Gus? Você é idiota, cara? Parar de tomar fluoxetina 3 dias sem falar com seu médico? Isso fode com você. Eu tô fudindo, Drica. Bom, vai ficar mais. Eu tenho aí, cara. Eu vou te dar à noite, você vai voltar a tomar essa merda. Você toma também? Toma, por quê? Não posso tomar fluoxetina? Não, só tô pensando. Não, também tem meus problemas. Desculpa. Tranquilo. Vou falar pro Cazé, tá? O Cazé não sabe? Bicho, o Cazé é o cara mais pentelho do mundo. Ele acha que você nasce sabendo resolver seus problemas, porque ele sabe. Sorte é dele. É, sorte é dele. Por que a gente tem que se apaixonar por quem trata a gente mal? Por quê? Você é foda. Você acha mesmo? Você é foda. Não sei, não. Deve ser um fodão.
grau de casar? 70. Caramba. Nossa, muito quente, gente. Agora vai a 75, que eu preparei uma flor de laranjeira doce pra todo mundo. Vê só um pouquinho isso aí. Liberar as toxinas e liberar os feromônios. Usa o quê? Ai, adeus. Ai, Aris. Caralho. Nossa, Sil, eu tô achando que essa mulher, essa Inês, fez muito bem, porque está guapa demais. Olha isso, cara. Tipo, ai, gente, pelo amor de Deus, isso é uma coisa comum na Europa. Eu esqueço que o Brasil é. É, o Brasil é um país. Bom, então, sendo assim, eu vou tirar tudo. Tira. Tira tudo que eu quero ver no material. Não, não, não tira não, Casimiro. Tira mais ou menos. Mais ou menos, Casimiro. O que é que o Casimiro tem? Vai. Você duvida? Não, tira não, Casimiro. Tira? Não. Se eu tirar, você tira? O que você acha? Você acha que eu tiro ou não? Mas tá de sacanagem, tá bobeira comigo. Você não vai tirar, amor, não. Eu tô pelada. Não, é isso que eu tô. Você não vai fazer isso, não. Você quer que eu chame o caseiro? Cara, você não era tão careta assim, sabia? Tá me reprimindo? Não, você que não é assim, Drica. Que isso? Tá me reprimindo de verdade? Olha pra mim. Lima. Gente, eu vou dar um mergulho, que não era tempo. Essa a minha intenção. Olha o que o tempo faz com as pessoas. Também vou dar um mergulho que pesou pra mim aqui, viu? Vai ficar de bode? Bobagem. Não é isso, mano. Me chega, velho. Eu vou nessa. Relaxa aí, cara. Tomar um banho, então. Bora, eu vou contigo. Vai. Não é mesmo? Sério? Vai entrar, não? Me mostra. Tem que entrar. Parte do processo. Nada. Tá telando, entra. Bora, Gus. Sai. Eu não era tão cagona assim.
Minha receita valenciana. Amor, eu não quero saber da receita, eu quero saber da Inês. Inês. Ah, não habla da Inês. Ah, eu conto da Inês, gente. Com muita saudade. Saudade da língua espanhola, né? Sim, sim, muito. Adoro espanhola também. Hendrika, Hendrika, fala aí, meu amor. Conto da inesquecível. Ah, sensacional. 10 meses de... Foram 10 meses que ficaram de monogamia homossexual? Monogamia homossexual. Sensacional. Sensacional. Cãibra na língua, né? Existe isso. Existe. Pô, há 10 meses deve dar câimbra na língua, né? Gente, mas a Inês... A Inês não tá nada. Mas não faltava nada? Às vezes faltava. Aí tinha uma loja excelente ali no lado. Gente, eu quero saber mais. Amor, você tem que entrar nesse mundo. Não existe vida. Por que eu quero saber tanto dessa história? Porque eu quero estar mais diversificada, amor. Eu tô há 10 anos com você, meu bem. Eu tô precisando circular. Quando as pessoas começam a falar muito de sexo, significa que elas não estão fazendo muito. Exatamente. Né? Normalmente, com que ladra, normalmente não é assim. Com que ladra, não muerde. Não muerde. E você? E você? Conta da sua vida sexual, Gustavo. Você não falou de nenhuma mulher, tá pegando quem? Você tá pegando quem, Gustavo? Engraçado, Gui. Tá pegando alguém? Quando a gente costumava vir pra cá, a gente ficava falando de Garcia Marques, como a gente era bobo, né? A gente não lê mais, fala de sexo e não trepa. A gente costumava se pegar mais, hein? A gente costumava circular mais a nossa turma. Gente, eu peguei todo mundo aqui, assim, os rapazes. É, mas isso não pegou legal, não. Só deu um beijinho ali. Você pegou o Cazé? Você sabia? Não, você pegou o Cazé? Tipo, só beijei, só beijo. Rolou um rally-rola? Eu era conhecido como Boca Louca, mesmo. Boca Louca. Quando que foi que vocês pegaram? Dia 12 de setembro de 1900. Ah, não, pra você não lembrar. Eu fui sua última opção? Não. Casimiro. Gente, eu tô achando que o Felipe tá meio chocado com o nosso papo baixo nível. Felipe, vamos falar da crise, né? Vamos falar sobre a morte. No discurso. Falei, mamãe. Cara, foi muito surreal. Eu tinha voltado. Lembra que eu vou fazer aquele exame de endoscopia? Sim, você tava chapada pra caramba. Tava chapada do remédio, meu. Tipo uma morfina louca. Cheguei em casa, liguei a TV, as coisas caindo. Foi muito bom. Mudei de canal, as coisas caindo. Não, ela não acreditou, cara. Não, eu não tenho mais a menor vontade de precisar virar. Eu não lembro de cara, pra mim nem pegou tanto essa coisa das coisas, sabia? Pra mim foi a Copa de 98, foi foda. Doeu. A gente é brasileiro, mas né? Mas eu acho que agora a gente vai... A gente leva, né? Japão. Eu acho que agora a gente se fode. Você acha? Sério? Eu acho. Por quê? Ah, porque eu acho, cara. Eu acho que a gente não vai conseguir levar isso, mais cara, uma vez. Isso, cara. Tem um fenômeno. Eu acho que o problema é o Ronaldo. Por quê? Ele tá machucado. Ele fez uma operação. Vai numa puta expectativa, todo mundo em cima dele, um país. Mas em compensação, a corrupção brasileira tá com os dias contados, não é? Não. Ai, não, meu Deus. Lula lá. A gente não. Brilha uma estrela. Lula lá. Acho que o Lula vai acabar com a corrupção no Brasil, cara. Acho que o Lula vai fazer qualquer coisa pra ganhar essa eleição. Ou a pessoa que não quer chegar no poder faz qualquer coisa. Ele entrou num projeto. Qualquer coisa, não tem jeito. É o representante da elite falando. Presta atenção, o representante da elite. É verdade, não tem como chegar no poder sem sujar a mão. Não tem como não entrar pra... Quer dizer, qualquer um que chega a qualquer lugar de estado sujou a mão. Quer dizer que você sujou a mão pra chegar onde você chegou? É isso? Que isso, gente? Talvez. Ué, se ele tá falando não, que todo tem mundo... Tem que engolir pra chegar em algum lugar, você tem que passar por cima de muita coisa. Tem que engolir muita coisa. Você não pode passar por cima do que você acredita. Tem um lugar que a gente chega que depois não dá pra voltar atrás. Quando você estabelece um padrão, é foda. Eu escreveria qualquer coisa pra manter. Não, eu não escreveria qualquer coisa. Não aguento mais esse papo do sucesso. Isso é totalmente relativo. Gente, todo mundo tem que ser bem sucedido. Cara, tem tanta coisa ruim que faz sucesso. Nossa. Sabe que eu acho que tem uma supervalorização na coisa de ser artista, cara. Tem muito artista no mundo, sabe? Acho que as nossa, pessoas deviam ser engenheiros, matemáticos, é. Sabe. Botânicos. É. Sabe? Eu tô adorando ser executiva. Tô adorando. Mas pra você é mais fácil, acordo, se você tem grana, cara. Posso falar uma coisa? Nossa, pode. Como é que é ter sucesso? Posso te falar uma coisa, meu? Não. Posso não pode. Posso não, falar uma... não. Não pode. Eu quero te falar uma coisa. Como é que é ter sucesso? Hein? Eu queria o seu sucesso, cara. Não, queira o seu próprio. Não, eu queria ter sucesso, mas eu queria... Não é inveja, eu só queria... Eu queria ter a sua grana. Queria poder ter uma mulher maravilhosa do meu lado. Você não ia querer ter. Eu quero. Eu tô falando que eu queria. Você não ia querer estar na minha pele. Aquela música, meu amor. Deu meia-noite, a lua faz o claro. Eu aço cruzar, vou brincar no vento leste. Aranha tece, puxando o fio da teia. A ciência da beia, aranha ia. Muita gente desconhece. Muita gente desconhece. Muita gente desconhece. Essa música é sacanagem. Muita gente desconhece. A
céu é claro, só tem rastro vermelho. É um mar no grande espelho onde os dois vão se mirar. Rosa amarela quando murcha pede cheiro. O amor é bandoleiro, pode até custar dinheiro. É fulô que não tem cheiro e todo mundo quer cheirar. Todo mundo quer cheirar, olará, viu? Todo mundo quer cheirar. Eu laço nos aros. Vou brincar no vento leste. O mar é peço puxando o fio da teia. A ciência da abelha. Muita gente desconhece. Muita gente desconhece. Muita gente desconhece. Não vou aguentar, Felipe. O que você está falando, Lúcia? Que eu não vou conseguir. Não dá. Você já pensou? Se você falar, a gente vai perder tudo. Tudo que a gente tem, tudo que o nosso filho tem. É troco de quê? De nada. Como nada? E o Rafa? O que tem o Rafa? O que tem o Rafa? Ele está morto. Faz uma diferença. Ah, e você quer o quê? Que eu fico com isso dentro de mim até virar uma doença? Isso não foi uma escolha minha, Felipe, foi sua. O que você quer, Lúcio? Você quer descer agora pra gente contar? Quer? Faz esse favor pra mim. Tira esse peso das minhas costas, vai lá, eu te agradeço. Eu confirmo tudo, é isso que você quer? Não. Eu não vou contar. Você vai. A minha tá totalmente destruída. Não sobrou nada? Pra ler é só a minha assinatura. Vamos lá. Gente, eu vou começar, tá? Porque eu tô achando minha carta bem cretina. Vai, lê aí. Cara Drica, quando você estiver lendo isso, deverá estar montada em dinheiro, fama e besuntada de óleo por marinheiros gregos em alguma ilha do Pacífico. Infelizmente, eu estou brincando, mas espero que, no mínimo, esteja no seu terceiro livro. Só espero que você não seja uma dona de casa frustrada ou trabalhe como corretora imobiliária. Opa! Beijos naquela que mais te ama e te odeia nesse mundo. Brito. Vou ler a minha, então. Este que vos escreve espera pouco. Apenas que não amoleça com os anos. Que exerça o ofício dos críticos impiedosamente, sem compaixão alguma com os plagiadores e tolerância zero com a mediocridade.
Se possível, que esteja casado com uma boa esposa. Se der pra ser a Drica, melhor. Ah, vai. Você não escreveu. Escrevi. Filhos? Melhor não. É, tá demorando. Não por mim, mas por ele. O mundo só tem canalhas e nenhuma perspectiva de melhorar. E ainda, se não estiver gordo ou careca, estará no lucro. Cazé. Não sei o que é mais frustrante. Se é não realizar nenhum sonho ou realizar todos eles, né? Gus, vai. Eu vou agora. Eu queria fazer uma confissão. Tem uma coisa que eu carrego desde que a merda aconteceu. Eu sinto muita culpa pelo que aconteceu com o Rafa. Muita culpa. Eu não consigo me perdoar pelo que eu fiz. Destruído. Quer que eu leia? Vai aí. "1992, São Chico. Essa carta não é bem pra mim. É pra mulher que eu espero ter ao meu lado em 10 anos. E espero nos 10 anos seguintes. E nos outros 10, e mais 10. Uma vida inteira. É pedir demais? O sucesso é o de menos. O sucesso literário, acho pouco provável. Mas isso não me importa. Se eu estiver com você, tenho certeza que estarei bem fazendo o que for. E espero que seja por muito tempo. Quem sabe para sempre. Meu amor. E Mona. Que idiota. Achei bonito. É, eu não lembro muito bem o que eu escrevi na minha carta, mas eu lembro que eu escrevi que vocês eram os melhores amigos do mundo, tá? Vamos lá. Vou ler, então, do Rafa. Meus queridos companheiros de fumo e de cana. Em 10 anos, talvez não sejamos mais tão próximos. Mas espero que esse momento esteja tão repleto de carinho e sacanagem quanto nossos dias neste presente, que nos parecerá, talvez, tão distante. Só torço para quando me olhar no espelho, ainda me reconhecer. Quem vamos encontrar? Teremos mudado o mundo ou o mundo a gente? E se mais uma vez uma pedra fizer de 3 amigos um só, então serei de novo um menino cuja infância se mistura com o desejo, salvando um pássaro como a si mesmo. Puro, ingênuo, quase homem. Que puta saudade do que somos. Engraçado que ele escreveu o negócio do pássaro também. Tinha acontecido com a gente no dia anterior. Ao Rafa. Thank you.
Podia pelo menos ter mudado algumas palavras. Aconteceu tanta coisa, senhora. Não tem nenhuma desculpa possível, Felipe. O que o papo ia fazer com aquele livro? Se ele estava morto? E se ele está morto? Mas eu... Se for... Eu nunca quis que esse fosse o livro da minha vida, entende? Eu precisava de uma chance para começar. Você acha que eu me sinto merda? Você acha que eu já não pensei em mil vezes? Porra, você acha que se eu pudesse voltar atrás... Se você pudesse voltar atrás? Se você pudesse voltar atrás, você faria exatamente a mesma coisa, Felipe. Porque se a gente não tivesse lido essas cartas agora, ninguém nunca ia saber de nada. Eu só ouvi esse livro. Eu tirei ele do fogo. E não era um livro ainda, era um caderno fodido de anotações, de memórias, eram coisas soltas. Eram coisas soltas do Rafa, não eram coisas soltas que você escreveu. Eram minhas também, eram nossas. Eram coisas que a gente viveu junto, coisas que a gente escreveu junto, você esqueceu. Eram suas também. Você sabe que esse livro é seu, não sabe? Você sabe, Silvana, eu fiz um livro pra você, eu. Você sabe que eu era apaixonado por você, não sabe? Mente, Felipe, você sabe, esse livro é nosso. Sai da minha casa, por favor. Meu vestido? Uhum. Só um pedacinho pra mim, né? Você sabe que eu te amo, né? Uhum. Você sabe que eu só tô com você por causa disso, né? Sim.
Só que eu vou ter um filho. Agora, se der pra ser com você, melhor. Vão? Não queria sair assim, mas eu não posso pegar trânsito de jeito nenhum. Pois é, a gente deixou o Caio com a minha mãe e a gente tem um almoço de Páscoa hoje. Nossa, você não tem culpa de nada, né? Relaxa. Cadê a Sil? Pois é, sei lá, acho que ela tá super mexida com o lance das cartas. Vocês vão sair sem falar com ela? Eu não posso. Você deixa um beijo pra ela? Deixa. Tchau, Luz. Foi bom, né? Quem que é o Caio? É meu filho. Vamos esperar 10 anos pra se ver de novo, né? A lua faz o claro, eu a subo nos aro, vou brincar no vento leste. Aranha tece puxando o fio da teia, a ciência da abelha, da aranha e a minha. Muita gente desconhece, muita gente desconhece, oi lará, viu? Muita gente desconhece.
diz. Muita gente desconhece o Ilarata. Muita gente desconhece. Muita gente desconhece o Ilarávio. Muita gente desconhece. Muita gente desconhece o Ilarata. Muita gente desconhece. Deu meia-noite, a lua faz o claro. Eu a subo no zaro, vou brincar no vento leste. Aranha tece puxando o fio da teia. A ciência da abelha, da aranha e a minha. Muita gente desconhece. Muita gente desconhece o Ilarávio. Muita gente desconhece. Muita gente desconhece o Ilarata. Muita gente desconhece. É clara, o sol tem rastro vermelho. É o mar um grande espelho onde os dois vão se virar. Rosa amarela quando murcha perde o cheiro. O amor é bandoleiro, pode até custar dinheiro. É fulô que não tem cheiro e todo mundo quer cheirar. Todo mundo quer cheirar o Ilarávio. Todo mundo quer cheirar. Todo mundo quer cheirar o Ilarata. Todo mundo quer cheirar. Quer cheirar o Ilarávio, todo mundo quer cheirar. Deu meia-noite, a lua faz o claro. Eu a subo no zaro, vou brincar no vento leste. Aranha tece puxando o fio da teia. A ciência da abelha, da aranha e a minha. Muita gente desconhece. Muita gente desconhece o Ilarávio. Muita gente desconhece. Muita gente desconhece o Ilarata. Muita gente desconhece. Muita gente desconhece o Ilarávio. Muita gente desconhece. A lua é clara, o sol tem rastro vermelho. É o mar um grande espelho onde os dois vão se mirar. Rosa amarela quando murcha perde o cheiro. O amor é bandoleiro, pode até custar dinheiro. É fulô que não tem cheiro e todo mundo quer cheirar. Todo mundo quer cheirar o Ilarávio. Todo mundo quer cheirar. Todo mundo quer cheirar o Ilarata. Todo mundo quer cheirar. A lua faz o claro. Eu a subo no zaro, vou brincar no vento leste. Aranha tece puxando o fio da teia. A ciência da abelha, da aranha e a minha. Muita gente desconhece. Muita gente desconhece o Ilarávio. Muita gente desconhece. Muita gente desconhece o Ilarata. Muita gente desconhece. Muita gente desconhece o Ilarávio. Muita gente desconhece. Muita gente desconhece o Ilarata. Muita gente desconhece.